Fala rapaziada do canal DGFla, eu sou Gabriel e estou aqui com mais um vídeo de notícias do nosso Mengão, aqui no canal DGFla. Mas antes de tudo rapaziada, eu quero pedir a vocês que se inscreva no canal DGFla, deixe aquele joinha, ative o sininho de notificações, que é para que você possa ser notificado todas as vezes que o canal DGFla postar um vídeo. É isso aí rapaziada, e vamos lá para a notícia de hoje. Flamengo oferece mais de 1 milhão de salário a Matheus Uribe. Apesar de o Flamengo não pretender mais anunciar contratação nesta janela de transferências, que fecha dia 3 de abril, os dirigentes ainda tentam acertar com Matheus Uribe do Porto. Para isso, a diretoria rubro-negra oferece mais de 1 milhão de reais mensal ao atleta. O Flamengo, a princípio, pretendia oferecer 3 anos de contrato, porém, está disposto a aumentar para 4. Além disso, para mexer com o coração e a conta bancária do atleta, o Fla propôs pagar 1 milhão e 200 por mês ao volante. A informação foi divulgada inicialmente pelo portal Gual. É isso aí rapaziada, esta é a notícia de hoje. Não deixe de se inscrever no canal DGFla, deixar aquele joinha, também deixa o seu comentário e também ativa o sininho de notificações. É isso aí rapaziada, um forte abraço, saudações rubro-negras!